Gente, eu acho que eu vou remover meu canal. Eu tô muito triste, gente. Não, sério. Vou remover meu canal, tô muito triste. Eu vou instalar agora, né? Instalei pra instalar. Gente, hoje eu vou instalar meu canal. Você nunca vai ser ali. Nossa, gente, instalar o jogo. Ai, pra finalizar, eu vou jogar os 2 jogos que eu vou instalar. Tchau! Vocês nunca mais. Então. Socorro, gente. Socorro. Socorro. Socorro.